Olá, gente, tudo bem com vocês? Novo vídeo aqui do Studio Gamer. Eu estou com vocês então aí. Mais um vídeo aqui de Talenda Oficial da Link to Past. Mas, gente, o que eu quero fazer hoje? Hoje eu quero fazer uma coisa bem rapidinha. A gente vai pegar dois itens que faltam aqui pra mim. Não, peraí, gente, desculpa aí. Não estar aqui rápido. Então, como vocês podem ver, falta um item aqui e falta esse item aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar os dois itens hoje. Vamos começar então, primeiro mudando para o mundo da luz. Vamos pro mundo da luz. Lembrando que esse aqui eu pedi uma pesquisada, ele é o primeiro jogo. Ixi, gente, que eu fiz. Fazer. Vamos por aqui dessa vez, vamos trocar aqui. É o primeiro jogo a ter dois mundos, tá? Sai. Pega o. A frauta. Usa. Eu acho que é mais fácil a gente ir na posição 7. Pra gente pegar o item que eu tô precisando. Isso, toma, cuidadinho, desce. Ah, mas tu vai morrer não. Tu vai desaparecer. Aqui tem uma rachadura. E... pera aí. E entra, vai aqui. A gente vai ter... porrinha louca. Basicamente não é tão complicado matá-las. Só precisa matar todas elas. O que basicamente não é tão complicado assim. É claro que você pode vir aqui antes, você teria que matar elas com bombas, o que basicamente não é tão interessante. Deixa eu pegar a rupia ali. Vamos subir. Subindo aqui, a gente vai ter esse trombadinho aqui. Ele vai nos dar 300 rupias. E aqui vai ter bombas, algumas coisas aí. Tá? Isso aqui foi uma coisa que eu lembrei disso pra hora. Vou pegar flechas aqui e podemos ir embora e largar ele aqui sozinho. Tá, vou continuar daqui. Tem mais alguns lugares que a gente pode quebrar, eu acho. Eu me lembro muito bem. Oh meu Deus, que chatice, gente. E gente, desse jeito eu vou morrer, tô avisando. Vamos seguir reto aqui. Consegui mais essa tinta aqui ainda. Vou subir aqui. Eu acho que é aqui, deixa eu ver. Não lembro se é pra cá ou pra cá. É pra cá ainda. Foi justo aqui que ele morreu. Pronto. E chegaram aqui, gente. Bem nesse ponto do mapa aqui. Como vocês podem ver, a gente podia ter ido em outra parte, né? Você também põe uma bomba aqui. E entra aqui primeiro. E aqui vai ter o mesmo aquele bebo por aí, carinha que a gente tinha pegado. E aqui ele vai falar que tem bastante segredos aí. Deixa eu ver se eu preciso abrir de novo. Não, então entra por aqui. Entra por aqui. Vai ter esse pulo de gelo aqui. Nesse pulo de gelo a gente vai pegar um item, tá? Esse item é o bastão de gelo. A gente podia pegar ali antes. Tá, gente, a partir do momento que você pegar bombas, então vai faltar só um item, que é o Ice Road, então o Fire Road, então bastão de gelo. Vou pegar aqui. E aqui do lado vai ter uma, se não me lembro, vai ter uma fadinha. Deixa eu ver. Acho que aqui desse lado vai ter algumas fadinhas. Caso você não tenha alguma que dê, eu não vou ter, eu acho. Deixa eu ver, eu tenho alguma fadinha. Não vou ter fadinhas, mas eu vou pegar aqui uma a bomba. Eu vou pôr uma bomba aqui. E logo depois eu vou pegar aqui, porque eu sei que tem bomba. Pá! Entrando aqui, vou ver se eu sei que tem algumas fadinhas. Peguei uma, colocar na garrafa. Ótimo, e a outra eu vou pegar. Se você bater aqui, você pode também chegar nesse lugar aí. Se você vir por aqui, você vai poder ver que ali tem tipo um negócio. Se você bater ali, vai ter um mosquito. Tinho. Depois daqui a gente pode ir já pro lugar que a gente tá necessitando ir. E daqui a gente vai na posição 1 mesmo, que é bem aqui na entrada do castelo. Aqui vai ter aquela chuva de aerolitos. Vou entrar por aqui mesmo, que aqui é um carinha top, ele vai nos falar. Ele vai encher nosso HP caso você esteja sem o HP. Ele falou que posso vir aqui quando eu quiser.
Vamos aqui pegar uma rupita. É mesmo eu estando com o número máximo de rupias. Ele falou que eu posso descer aqui. Eu vou subir aqui. E saindo aqui, eu vou sair em outro lugar aí. Não lembro se é por aqui ou não é. Não, é por reto aqui. Aí saindo aqui, a gente vai sair aqui já. Óbvio, barreira de aerolitos. Lembrando que não é aqui que eu tenho que vir, pelo jeito. Não, já não é aqui que eu tenho que vir mesmo. E já tomei dano à toa. O lugar que eu tenho que ir é outro lugar. Tem nada a ver com aqui. A gente tem que subir aqui. Subir então aquela escada que a gente já tinha subido. Aqui a gente tá. Aqui a gente tá no mundo da luz mesmo. Então não vai ter problema nenhum. Aqui vai ter essas aranhas. Você pode matá-las ou apenas ignorá-las. Que eu vou fazer aqui. Até porque eu não consegui matar elas. Vamos aqui. E chegando aqui, a gente vai pro mundo da escuridão. Oh, meu Deus! Que coisa! Só que antes. Por aquilo que pareça, eu ainda tenho que. Não posso vir pra aqui. Eu já tô usando a pedra da lua. Antes disso. Antes da gente poder vir aqui, usa a flauta. E faz uma coisa. Antes, vai aqui na posição 2, que vai ser a casa da bruxa. E entra aqui, deixa eu ver. Não sei se vai ter uma poção de magia. Isso aqui é uma poção de magia, isso aqui. Isso eu comprei. Eu comprei uma medicina de básico, energia mística. Tá bom. Isso mesmo. Então eu comprei uma magia. Vamos lá de novo. Vou ter que ir de novo lá, tá, gente? Vocês não ligam que eu esqueci esse detalhe aí. Tá. Mas aqui é bem rapidão mesmo, tá? Não vai ter tantos grandes problemas, não. Vamos entrar aqui de novo. Como eu tomei um dano, vou conversar de novo com ele. Ele falou que eu posso vir quando eu quiser. Já repeti isso pra vocês. Vamos aqui pegar isso aqui. E por que eu vou usar isso? É pra pegar o próximo item. É legal você ter um pote de magia. Ou você vai acabar perdendo quase todos os corações tentando. Vamos descer por aqui. Descer aqui. Vamos descer. Nossa, consegui defender bem. Os aerolitos vão. Não vão vir mais aqui. E como eu estou com a barra de life cheia, não vou precisar ficar vindo aqui, né? Eu posso cair ali? Eu posso cair? Posso sim, como devo, tá? Só que eu não vou cair agora porque não há necessidade. Eu acho que é aqui que tem uma entrada, deixa eu ver. Deixa eu ver se é aqui. É aqui mesmo. Então, simplesmente pega o martelinho pom-pomp. Pomp-pomp. Você pode usar. Eu vou usar aqui a capa do Harry. E vou passar rapidão aqui. Eu tenho que passar por todos esses caminhos de espinhos aí. Por isso que eu falei pra você. É legal que você tenha uma opção de magia. Tá, ou então você vai acabar fazendo que nem eu. Por isso que ele vai te recuperar toda a vida. E aqui a gente vai pegar o último item, tá? Eu aqui, simplesmente, não vou precisar de vida. E aí a gente vai pegar o bastão de Birna. Na verdade eu não lembro o que o bastão de Birna faz, então vou mostrar aqui pra vocês o que ele faz. Ele faz tipo esse pozinho chufruinho aí. E vai encher então meu life. Vou poder usar a minha capinha do Harry de novo. Então, caso você não tenha uma capinha do Harry, que nem eu tenho, você vai acabar só se ferrando um pouquinho. E aí a gente já pode sair e pegar o nosso caminho aí de boa. Certo? Bom, eu me lembrava dessas coisas, algumas coisas eu não tava me lembrando bem.
Aqui a gente sobe novamente e usa, a gente vai usar o espelho no mesmo lugar, tá? Esses eram os dois itens que eu queria mostrar, eu não sei quanto tempo é de vídeo, mas eu acho que dá pra me gravar uns 30 minutos aí, mas eu não vou gravar tudo isso aí também porque isso enjoa. Mas aqui tá o terceiro castelo, vamos só usar ele aí pra gente poder passar. Claro, só não faça que nem eu e destruo o bichinho bem na hora que você quer. Caso você não pegou o outro medalhão, basta você vir aqui e usar a espada mestre antes que eu faça cagada. Vou apenas passar reto aqui. Passando reto aqui, a gente vai começar a chegar nas cavernas, tá, gente? E a gente pode passar direto aqui, pô, Deus, só sair direto. Claro que aqui eu vou precisar. Aqui é, ela vai estar mais um pouquinho. Usa o Berto ali, pom pomp. Volta e pega o gancho, você também. Caso aqui do que você prefira, mas essa vermelha aqui, ela é um pouquinho mais diabólica. Mas nada assim que possibilite tantas coisas. E se eu me lembro, você entra nessa. Ai meu Deus, deixa eu pegar a fadinha, pegar a fadinha. Ah meu Deus, peguei, morri na fadinha, não peguei a fadinha. O que você faz? Se eu não me lembro, você entra aqui, deixa eu ver. Sim, depois desse poltergeist e tudo aí, entra aqui. Aqui vai começar. Ela é um labirinto longo e com bastante. Como a gente pode dizer? Com bastante coisas. Você pode vir aqui, mas eu recomendo que você não caia aqui primeiro. Eu sabia que não era pra cair aqui primeiro. Bom, aqui vai ter uma lojinha, mas mesmo assim eu vou fazer questão de pegar e abrir aqui pra vocês. E eu esqueci que eu não posso ficar aqui. Não, aqui não tem a lojinha. Mas aqui tem, pra você que precisar de bombas. Acho que aqui tem bombas, é que tem negócios ali em cima. Vai ter tipo que um negócio, a gente vai vir aqui em cima. A gente na verdade não precisa cair, mas tudo bem. Aqui vai ter uns poltergeist. Que é essas porrinha louca aí. Ó. Ah, porcaria. E aí? É claro, usando nosso querido amigo aqui. Troca aqui. Pega desse lado aqui. Rúpias. Caso você esteja precisando de rúpias, tá? Eu vou aqui necessariamente nesse caso não vou precisar tanto de rúpias. E vamos lá. E traindo meus movimentos novamente, sou pegar o gancho, que é importante. Gente, eu vou chegar aqui um pouquinho, podemos cair aqui novamente. Eu acho que não vai nenhum problema se eu cair aqui. E depois, antes da gente sair, eu vou encerrar o vídeo. E em outro vídeo a gente vai terminar. Óbvio, pega uma bomba. Acho que isso já tá bem óbvio que vai ter uma rachadura. E abre. Entra aqui, aqui vai ser uma lojinha. Caso você precise de um coração, você pode pagar R$ 10 por um coração. Bombas. Tá, eu não quero nada. Eu saio, acabou. Pega o que tem aqui, que é uma rúpia. Vamos sair aqui. Vamos continuar aqui sim. A gente pode entrar aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver se a gente pode entrar aqui ou não. Podemos sim, aqui é o que a gente vai. Não tira, isso aqui é que vai ter algumas fadinhas. A gente pode pegar algumas. Se você quiser, a gente pode pegar até mais que uma. Eu recomendo que você deixe uma delas para depois. O certo é a gente ter outra poção de magia, mas como o doido aqui não tem, vai se explodir. Tá, gente. Bom, gente, se você gostou do vídeo, deixa um like favorito. No próximo vídeo a gente vai ver se a gente consegue terminar esse labirinto. Espero que você tenha gostado desse vídeo. E até a próxima. Fui.